Emily Santos Divulgações. Atualizei, hein? Hoje eu pensei em você, em como éramos tão próximos. Por que é que eu fui me apaixonar por você? Talvez se eu não tivesse ainda estaríamos aqui. Eu ia te pedir pra ficarmos aqui. Eu voltaria e apagaria tudo que nós hoje já vivemos aqui. Não funcionou porque foi eu que não quis. Eu sei, eu sei, eu sei. Não funcionou porque foi eu que não quis. E apagaria tudo.